Deixou você dirigir o tanque dele. O rock rural do Cocoricó agora chegou ao Disney Plus. Que legal! Uau! Novos amigos! Vamos dar as boas-vindas ao Júlio, a sua gaita e a bicharada. Sinceramente? Cocoricó, vem cantar e fazer parte do Cocó Coral com o Júlio e a sua turma.